Sacámosle. Deixar alguma nessa vida pra ele. Vamos lá rezar uma oração, todo mundo aqui, todo mundo junto. Homenagem aqui dos profissionais do Mercado Central ao Rai Costa. Era dividir a direção aqui do Mercado Central com o Franklin. Eles tinham os profissionais fazendo aqui, os colegas de trabalho fazendo a última homenagem aqui ao Rai Costa. Momento de tristeza para os colegas de trabalho, para os familiares Rai Costa.